Corta a relva toda de uma vez! Nossa, devia ser como antigamente, à tesourada. Já não fazia um tanto barulho, mas pronto. Olá, eu sou o Tiago com mais um vídeo aqui com uma máquina de cortar a relva a estragar o vídeo. E ali atrás com um backup e um computador a bufar. Corta a relva toda, corta, corta. Mas hoje chegou o dia tão esperado para responder à vossa pergunta que não para de aparecer nos comentários. Tiago, qual é que é o teu smartphone pessoal? Qual é o smartphone que tu utilizas no teu dia-a-dia? Qual é que foi essa escolha? Então, como tu sabes, andei desde 2017 até meio de 2018 com o Samsung Galaxy Note 8. Aguentou 11 meses, quase 12. Foi provavelmente o smartphone que eu usei durante mais tempo desde que tenho aqui o canal. Depois mudei para o Xiaomi Mi Mix 2S, que tinha melhor bateria, melhor som e melhor desempenho. Desculpa, tenho que ver aqui a minha cábula, que há muita coisa para falar e eu não me quero esquecer de nada. A câmara era idêntica, depois era pior na questão do ecrã, no peso e não tinha certificação IP68, portanto era melhor não andar com ela à chuva. Então já percebeste quais é que são os aspectos que eu mais valorizo e nestes últimos dias tenho trazido muito smartphone. Xiaomi Mi Mix 3 achava que eu que era a escolha óbvia. Portanto, estando satisfeito com o Mi Mix 2S, claro, não era perfeito, também era preciso fazer reiniciar algumas vezes, mas no geral era muito bom, principalmente tendo em conta o preço, mas quando chegou o Mi Mix 3 eu fiquei muito, muito desiludido, porque tinham perdido em dois campos. Em primeiro lugar, na bateria que ficou bastante pior e o som também piorou. Ora, isso fez que eu andasse mais atento e depois surgiu o OnePlus 6T, Honor Magic 2 e essa é a pergunta, antes de passarmos à introdução do vídeo. Qual é que achas que foi a minha escolha de smartphone? Não precisas dizer porquê, mas quer dizer, se calhar até podes dizer. E vou agora dar-te uns segundos para pensares nisso. Já te vou então contar qual é que escolhi e porquê. Porque não é perfeito. Então houve coisas boas e coisas menos boas. Sem mais demoras, passa nos comentários. Muito bem, espero que já tenhas ido escrever qual é que foi a tua aposta. Quero ver quantos de vocês é que acertaram. E para acabar com o suspense, que não é nada a minha onda, o OnePlus 6T. É verdade, foi uma escolha difícil. Aliás, quando eu falei sobre ele a primeira vez, eu até disse que ele não ia ser o meu smartphone exatamente porque não tinha wireless charging. É verdade, eu não vivo sem isso, mas espera lá, está-me a fazer confusão ali aquilo atrás. Chá, pano do pó e aqui um tablet, que também Mi Pad 4 Plus, estando que estou aqui a tentar pôr a versão não chinesa. Muitas aventuras neste canal, muitas aventuras, isto nada é o que parece. Pelo menos não é tão fácil como parece assim aqui. Bom, onde é que eu estava? O OnePlus 6T. É verdade, não tinha o wireless charging, isso foi muito, muito chato. Mas, em comparação com o Mi Mix 2S, e até podemos comparar com o Mi Mix 3, o OnePlus 6T tinha claramente uma melhor câmara. Aquele que é o vídeo que eu fiz sobre a comparação do Mi Mix 3 com o OnePlus 6T só em termos de câmara, viu-se largamente. O OnePlus 6T ganhava em imensos aspectos. Perdia na questão do som na gravação de vídeo, mas depois a estabilização era muito melhor, o equilíbrio das cores era muito melhor, mesmo no modo noite. A câmara das selfies era abismal. E se me acompanhaste naquela altura em que foram as promoções da Black Friday do Centro Comercial Baixo da Gama, aí é que foi a confusão total, porque eu estava com o Mi Mix 2S, as selfies eram péssimas, no Mi Mix 3 igualmente, isto porque focava bem a minha cara, mas atrás ficava tudo branco, super mal disposto, exposição de luz, não mal disposto de... Enquanto que o OnePlus 6T conseguiu um equilíbrio muito melhor porque, com algum software, obviamente, consegui mostrar a minha cara e também o que estava à volta. De tal forma que eu cheguei a levar o OnePlus 6T no bolso só para a selfie. Obviamente que tu sabes que eu não sou um tipo de andar para aí a tirar selfies, aliás, o meu Instagram fala por mim, isso não acontece. No entanto, para trabalhar é importante e então tive de tomar uma decisão. Esse foi o principal aspecto, é a câmara da selfie. Depois, acabei por ter de resolver outros problemas, que era o wireless charging, e é por isso que vês aqui em baixo esta pecinha. Vou tirar daqui as cábulas. Basicamente, já te mostrei esta pecinha, está aqui ligada e fica escondida atrás da capa. Aqui está o receptor e ele transmite energia que vai receber aqui por indução, que é como funciona a tecnologia QI, e transmite depois para aqui para baixo e está muito, muito discreto. Desta forma acabei por resolver o problema do wireless charging, não é o ideal, mas ok. Depois havia outra questão, que é o ímãzinho para colocar no carro. E surpresa das surpresas, é melhor assim como está do que no Mi Mix 2S. Porquê? O receptor do Mi Mix 2S de wireless charging está assim a meia altura, portanto logo abaixo da câmara no centro do smartphone. O que é bom, é ótimo, é fantástico. Mas se eu puser lá o ímã para depois colar no carro facilmente, calma lá, basicamente tu metes isto no ventilador, metes isto aqui atrás no smartphone, podes colar e de repente
tal, o smartphone fica aqui preso e dá muito jeito para estás a navegar no carro com o smartphone logo ali ao lado. Então o que é que acontece? Se eu puser este metal atrás do Mi Mix 2S, ele deixa de carregar sem fios, porque o metal não vai permitir que passar esse campo magnético. Então tinha que pôr esse ímã mais abaixo, então ficava muito desequilibrado e o smartphone acaba por balançar e virar-se ao contrário, não dava jeito nenhum. Então o que acontece aqui no OnePlus 6T é que eu consigo meter o tal adaptadorzinho e atrás dele, ou seja, entre o smartphone e o adaptador, meto o ímã e, portanto, o ímã já vai conseguir colar no carro e, como não está à frente do adaptador wireless charging, ele consegue carregar sem fios. É o melhor dos dois mundos. Quem diria que um erro, se é que se pode chamar assim, é na verdade uma grande vantagem. Isto, obviamente, para quem usa acaba. Para quem não usa, bom, também não há de deixar de usar por muito tempo, porque depois o smartphone parte-se. Estou a brincar. Então, a câmera era melhor, a bateria também é melhor no OnePlus 6T, o desempenho então é muito melhor e tem as atualizações do Android, o que dá duas vantagens. Uma é que tem todas as funcionalidades e outra é que tem as atualizações assim que saírem, portanto tem as novas funcionalidades assim que elas ficam disponíveis. A OnePlus é super rápida, a Xiaomi é super lenta, embora mais uma vez eu tenha de frisar, a Xiaomi é das melhores marcas no sentido de em que atualiza smartphones antigos e mais baratos. Há outras marcas que não fazem isso. Por exemplo, a Samsung vai atualizar o Android 8 quando já tiver saído o... Não, vai meter o 9 em alguns modelos quando já tiver saído o 10, agora no final deste ano. É um absurdo. Não é a única marca, estou a dar este exemplo porque sei que foram os que já lançaram o mapa das atualizações. Há outras marcas que nem sequer isso fazem. Portanto, a Samsung, dentro do mau, até está bastante bom. E eu percebo, é que eles têm muitos modelos e, portanto, pronto. E a Xiaomi vai por esse caminho. Foi aquele vídeo que eu fiz sobre o Xiaomi Redmi Note 7. Eles têm tantos modelos e tão parecidos que depois aquilo fica uma confusão e, em vez de atualizarem, estão a lançar novos smartphones e os antigos ficam desatualizados. Enfim. Mas não ficam bem desatualizados porque lá está, não é? Eles acabam por atualizar, demoram é muito tempo. Eu estou desconfortável nesta cadeira. Isto assim não pode ser. Já agora, um bug também que eu não gostava nada no Mi Mix 2S era o facto do Smart Unlock não funcionar muito bem. Basicamente, tu sabes que eu tenho este relógiozinho, por acaso até é da Xiaomi, e a Google no Android permite que, se tiveres um dispositivo emparelhado por Bluetooth, então basta simplesmente ligares o ecrã, olha, arrumar a caixa, não te esqueças, e desbloqueias e já está. Ele não te pede código. Porquê? Porque tem aqui o relógio. Ora, isto no Xiaomi Mi Mix 2S não estava a funcionar! Não há relva aqui! Isto é só tecnologia, só relva digital. Então, esse era um bug muito chato e fazia-me usar o leitor de impressões digitais atrás, que sim, era rápido, mais rápido até que o leitor de impressões digitais aqui no próprio ecrã, como estás a ver. Não é tão rápido como atrás, mas é bastante rápido. O que acontece é que eu já não tenho de usar exatamente porque o Smart Unlock funciona muito bem aqui. Esta é uma das grandes vantagens da OnePlus, é que o software simplesmente funciona, é mesmo muito bom. E depois também é super personalizável. Por exemplo, aqui na barra de notificações em cima, repara que eu não tenho o símbolo da bateria, tenho apenas a percentagem, isto fui eu que escolhi. Depois tem aqui o do Wi-Fi e o da rede, isto, lá está, tu podes escolher tudo. Ali só tem as horas, nem sequer diz AM, PM. Podes também personalizar quais é que aparecem aqui. Cá está o lápis para poderes mexer em tudo. Depois, ainda aqui às definições, dá para escolher se queres preto ou não. Cá está então o Notch Display, este aqui, repara, imagina, show, pois já vai ficar igual, não é? Mas basicamente eu fiz esconder aquela barra preta, porquê? É que em algumas aplicações que têm o fundo preto, por exemplo no Google Docs, que é aquilo que eu mais uso no smartphone, é estar a tomar notas e escrever textos e etc. Então aí o que acontecia é que, embora eu tenha a página preta e o teclado preto, ele punha a barra de cima a branco e isso fazia-me confusão aos olhos, sou mesmo muito cuidadoso com isso. Então preferi simplesmente ignorar a notch, como estás aqui a ver, fica sempre tudo preto. Acaba por poupar um bocadinho de bateria, porque é ecrã AMOLED, portanto, como estás aqui a ver, os pretos são mesmo pretos. Ah, deixa-me tirar o ecrã amarelo, senão tu vais ficar nervoso, não é? Portanto, onde é que isso está? Eu nem sei. Night Mode é isto. Não, já está. Pronto, assim já ficas menos coisa. Mas a qualidade de imagem deste ecrã AMOLED é muito boa e essa é uma das vantagens em relação ao Mi Mix 2S, é que o ecrã é maior e com cores AMOLED é muito, muito agradável de se ver. Este, embora não tenha certificação IP68, é também resistente à água. O OnePlus simplesmente não quis pagar para ter essa certificação. Dizem eles, eu vou acreditar, não o vou pôr dentro da piscina, mas se ele cair, vou tirá-lo logo e, em princípio, ele vai sobreviver. Isso é uma boa notícia. Depois, o som, embora saia apenas de baixo, é mais rico do que o outro do Mi Mix 2S. Por isso, estou aqui um bocadinho... Vou dizer que são iguais, porque o Mi Mix 2S sai à frente e em baixo, mas este sai também em baixo apenas, mas é melhor qualidade.
Não sei se me expliquei bem. Mas o OnePlus, o ideal seria aqui à frente. Ah, depois a notch aqui é muito bonita, este grãozinho aqui. E é verdade, eu preferia que tivesse ali o cortezinho, mesmo quando estou aqui a navegar na net. No entanto, como te disse, aquilo que eu mais faço no smartphone é estar no Google Docs e aí a barra fica branca sempre. Isso chateia-me. Porque eu uso o telefone de noite e de noite eu quero ter o máximo de ecrã preto e então aquela barra faz a diferença. Aliás, no Mi Mix 2S, como não era AMOLED, não era bem preto, era cinzento, como tu já sabes. Portanto, AMOLED all the way, não volta a sair daqui. E essa para mim é uma questão importante, porque eu não gosto de estar sempre a trocar de marca, porque são as configurações novas, perco algumas passwords do Wi-Fi, porque embora a Google diz que sim, que transita as passwords de um smartphone para o outro, isso não é verdade. Há muitas que se perdem pelo caminho, isso para mim é muito, muito chato. E muitas outras configurações, perdes SMS, enfim, não. Uma só marca, assim eles entendem-se bem. Por isso, este vai ficar comiguinha durante vários meses, mas ainda não te falei de todas as vantagens. Falando então no Android, ele está quase puro e dá para personalizar imenso, o que significa que consigo tirar muitas aplicações. Até fiz uma lista daquelas que eu consegui tirar, consegui remover mesmo o Community, que é do próprio OnePlus, as notas, o tempo, o card, package, depois algumas que eu não consegui tirar, mas pelo menos desativar, o relógio, não preciso, porque é o despertador e eu uso o do telefone, portanto não preciso do relógio. Uso o despertador do meu smartwatch, não preciso do telemóvel. É que tem tanta coisa que um tipo até se baralha. O Google Duo, que é de videochamadas tipo FaceTime, ninguém usa aquilo. A galeria, uso o Google Fotos, Google Play Movies, Google Play Music, o YouTube, é verdade, não tenho YouTube aqui, não tenho Facebook, não tenho Gmail, isso é tudo para tirar. Então basicamente o que eu faço é, tenho aqui uns atalhozinhos, imagina, para o Chrome, e quando carrega em Gmail, ele vai abrir o meu e-mail. Tens aqui as pastas todas de lado e etc. E depois para voltar atrás, basta-me deslizar aqui de lado. E depois para sair, imagina, já vi todos os e-mails, volto atrás e ele fecha a página, aquela tab do Google Chrome, e fecha o e-mail, não tem notificações, não precisa, é demasiada coisa. Por acaso notificações, pá, tira imensas. É que isso afeta muito, muito a minha produtividade. Então prefiro ter períodos certos, ok, agora vou ao e-mail, agora vou às mensagens, agora vou whatever, e não estar sempre tudo a atacar-me quando lhes apetece. Não, sou eu que controlo esses períodos. Então, como reparaste, o Feedly para ler notícias, Facebook tem um atalho para ver quem é que faz anos, YouTube a mesma coisa, se precisar de ver alguma coisa, vou ali. Duolingo também não instalei, portanto, estás a ver, é uma forma de poupar espaço, não é que eu tenha problemas de espaço, mas sempre se poupa um bocado, bateria, porque as aplicações estão sempre ligadas à net, push notifications, etc. E minimalismo completo, para mim, essa é a palavra de ordem, e com este OnePlus, de facto, consigo muito isso. Repara nas aplicações que eu tenho instaladas, são estas todas, são mesmo as mínimas e essenciais. A cada dia que passa vou descobrindo uma nova para tirar, isso é muito interessante. E depois, como há algumas que não dão mesmo para tirar e que eu nem quero, imagina, tem aqui as aplicações escondidas, por exemplo, o calendário. Eu não preciso do atalho na caixa de aplicações, porque já tenho aqui, não é que a principal, todas as minhas notas, todo o meu calendário está aqui, então não preciso de ter um atalho para o calendário, porque está aqui no ecrã principal. Outro, por exemplo, a câmera, também tem um atalho no ecrã principal, contactos, os downloads vão lá para tirar, o Google, as definições, portanto, essas que não dão para tirar e que eu não utilizo porque não vou por lá, por exemplo, para as settings venho por aqui, para o Messenger é por aqui, o telefone aqui, então essas todas ficam escondidas e quando quer chegar alguma rapidamente está aqui e não tem que procurar. Dá imenso jeito, também deu para esconder os botões, como estás aqui a ver, não tem o botão de Home nem nada, basicamente para ir para Home é por aqui, o Back é deslizando deste lado ou deste lado e as aplicações abertas é deslizar, deixar e aqui estão elas. Portanto, tudo bem por aqui. Gosto também do Spotify estar no ecrã de lock screen, isso não acontecia no Mi Mix 2S. Imagina, estou aqui a ouvir uma música e quando ligo o ecrã está aqui toda a música, é muito boa. Já agora, nova playlist Mountains de 2019, se ainda não conheces, passa no meu Spotify. Acho que vais gostar assim músicas calminhas, já sabes como é que é. Mas pronto, continuando. Tinha também vários ícones, apaguei as aplicações da OnePlus que diziam ícones, eu quero o que vem de stock, não quero chatear-me com isto, minimalismo. Vai embora. E foi bom dar para desinstalar isso. Na Xiaomi tens imensa tralha da marca deles que não dá para tirar simplesmente. Então eu valorizo muito na OnePlus darem-me essa liberdade e a possibilidade de escolher e ter um smartphone mesmo à minha medida. As animações aceleradas, como já sabes, isso dá para fazer em qualquer Android. Já te expliquei como fazer isso. Tens que ir aqui, onde é que está? System Developer Options. Pronto, brincar aqui um bocadinho. Um pormenor interessante é o som, quando carregas ele aparece aqui do lado certo. Já agora o som tem vários níveis, portanto tem o dobro daquilo que tens num smartphone pessoal. Tu quando aumentas só um bocadinho de cada vez, como estás aqui a ver. E depois podes facilmente mudar entre algum dispositivo que tenhas
ou o próprio smartphone, isso também dá jeito. E o áudio é de alta definição, aptX, aparece também a percentagem do áudio, imagina aqui no símbolo Bluetooth, quando eu tiver uns fones emparelhados diz a percentagem de bateria do dispositivo, isso dá imenso jeito também. E o som está sempre sincronizado, que era algo que às vezes não acontecia no Xiaomi. Em algumas aplicações o som dos fones demorava mais tempo do que a imagem que estava a aparecer aqui no ecrã, então ver vídeos podia ser estranho. Talvez isso tenha a ver, lá está, com o facto de ter áudio aptX, que é de alta definição e é melhor, eu não sei. Mas não é perfeito, tem alguns bugs, por exemplo, imagina, o ecrã quando está amarelo, vou pôr aqui Night Mode, ok, ele está amarelo, mas eu agora vou desligar o ecrã e quando eu ligar vais ver que ele vai demorar tempo a ficar amarelo, imagina, ele aparece azul e... pronto, só agora é que vai ficar amarelo. Se calhar não reparaste, mas isto de noite faz toda a diferença, eu desbloqueio o telefone e blá, levo uma luz, fico cego e depois ele volta ao modo normal. E depois também mata muitas aplicações, foi alguma notícia que saiu há pouco tempo da OnePlus ser uma das marcas que mais mata as aplicações, ou seja, mesmo que tenha muita RAM, por exemplo, o McLaren, o OnePlus 6T McLaren tem 10 GB de RAM, eu notei exatamente o mesmo desempenho que no OnePlus 6T de apenas 6 GB de RAM. Ou seja, eu trabalho com vários docks ao mesmo tempo, todos abertos, e vou mudando de um para o outro e etc. E basicamente, ao fim de alguns 3, 4 abertos, ele começava a fechar os primeiros, mesmo que tivesse GB de RAM disponíveis. No OnePlus 6T McLaren, notei exatamente a mesma coisa. Por isso, o Android está a gerir mal a bateria, pelo menos a OnePlus não está a gerir muito bem, a Xiaomi também não. Ainda não encontrei nenhuma marca que soubesse fazer isso bem. Talvez os Google Pixel, mas esses só têm 4 GB de RAM. Então, enfim, não te vale a pena mais do que 6 GB, sinceramente, eu não reparei. E como ele mata aplicações, tenho uma que é aqui para baixar ainda mais o brilho de noite, imagina. Vou clicar aqui, ok, baixou ainda mais. E às vezes, quando estou muito tempo sem com o ecrã desligado, imagina quando volto a ligar o ecrã, ele já fechou esta aplicação, mesmo que ainda seja de noite, e eu queira isto a reduzir mais o brilho. Portanto, são pormenores, mas que dessa mão ser corrigidos. Mais uma questão, aqui a capa. Bom, como tu sabes, ele tem aqui já uma película pré-aplicada que funciona bastante bem com o leitor de impressões digitais no ecrã, por isso eu não quero arriscar e colocar aqui um vidro que depois faça com que o leitor de impressões digitais não funcione bem. Então o que eu preferi fazer foi pôr uma capa e esta aqui até é muito boa porque quando tu abres ele liga o ecrã, quando tu fechas ele desliga o ecrã. É muito bom. Super rápida, dá aqui para um cartãozinho e tem aqui em cima um recorte para atender as chamadas e teres a capa fechada enquanto falas, é muito bom. Mais coisas. Ah, este é mais leve que o Mi Mix 2S, bom pormenor. E acabou. É isto. Estas foram as razões todas que me fizeram mudar para o OnePlus 6T. Como já viste, não é perfeito, tem muita coisa bem feita, tem muita coisa para melhorar. Mas agora, gostava de perguntar a ti qual é que foi a tua escolha de smartphone e porquê. Já partilhei contigo todos os aspectos a que eu dou valor e quais é que me fizeram escolher este senhor? Por isso, passa nos comentários, não me quero alongar mais, link na descrição para ver as características completas e o preço, método de envio para não parar na alfândega, deixa um like se gostaste deste vídeo e por hoje é tudo, muito obrigado e até ao próximo.